O universo Gamer te espera com a majestoso Store. Aqui você vai encontrar os melhores acessórios, mochilas personalizadas, cosplay e muito mais. É fã de anime? Buruza? Olha só essa coleção de Dragon Ball Z. Olha isso. Tapa na bunda da desmonetização. Toda loja com frete gratuito para Brasil e Portugal. Link na descrição. Donkey Kong Country é a minha série favorita lá do Super Nintendo. Os três jogos são o ápice de um jogo de plataforma. Jogabilidade responsiva, fases mirabolantes com um level design perfeito, lotadinhas de segredinhos, além de ter um carisma infinito e músicas geniais. Mano, a música da água, meu Deus do céu! E eu ainda vou tatuar o barril de Caimin. Desculpa aí, Goose Select. Todo mundo amava Rare. Mas depois disso vieram tempos sombrios. A Rare virou maligna e foi trabalhar para Microsoft 4K, meu grau. Os caras originais dessa trupe vazaram para criar isso. A Playtonic. E alguns anos atrás tivemos um jogo chamado Yooka-Laylee. O primeiro jogo que tentava emular Banjo-Kazooie, uma plataforma em três dimensões, mas ele tinha medo de ser realmente um Banjo-Kazooie, se é que você me entende. Pera, tem um vídeo antigo meu falando do jogo, olha aí. Yooka-Laylee é uma homenagem que fica clara em praticamente... Meu Deus, cara, boca, cara, você não sabe nem falar. Claro que com Yooka-Laylee 2 eu fiquei com muito pé atrás, a ver o pé no meu... Mas então eu joguei ele, e joguei mais, e que jogo gostoso. Tudo de errado com o primeiro jogo aqui foi consertado. Para começo de história, o jogo agora é uma plataforma em duas dimensões, tipo Donkey Kong Country. Você terá fases abertas em um minimapa, todas elas de plataforma. Aí você gira para bater nos inimigos, você pula para matar os inimigos, e você... É só isso mesmo. E se você tomar dois hits e tá fora do jogo? Afinal, você joga com Yooka e Laylee, um camaleão e uma morceguinha top. Tomou o dano uma vez, a Laylee vai embora. Se você for rápido, você ainda consegue pegá-la de volta e recuperar a vida. E cada uma dessas fases contém 5 moedas escondidas, necessárias para abrir o Overworld, o minimapa do jogo. Claro que não precisa pegar todas, porque tem umas bem difíceis, tipo... Para, sai daqui, eu vou matar esse camaleão, filho do mal. O lance aqui é que, além das fases de plataforma, temos esse minimapa que eu já falei mil vezes no Overworld, a la Banjo-Kazooie, lotado de NPCs pedindo tarefas para você completar, algumas secretas e outras necessárias. Tipo esse cano aqui, esse foi o filho dele, resolveu brincar e estragou o encanamento do fedor. Ou essa porta que perdeu os ventiladores e você precisa achar os ventiladores no mapa. Ou essa cobra, a Trouser, melhor boneco, é uma cobra que só quer dinheiro e tem calça e usa um telefone celular, coisa maravilhosa. E tudo aqui se encaixa muito bem, as sidequests do minimapa, os segredinhos necessários dentro do jogo. Além disso, você poderá pegar tonics, ou tônicos, entendeu? Playtonic, para dar um upgrade nos seus bonecos, ou apenas zoar eles para brincar. Tudo escondidinho no mapa. E cada fase terá duas versões, uma normal, que você entra automaticamente, e outra que será apenas revelada após algum segredinho do mapa ser resolvido. E todas as fases são incríveis. Tem fase da água, tem fase do gelo, fase de vento, e até fase de mel. Mano, fase com mel, o que isso te lembra, hein? O que isso te lembra, hein? Ah, sim, tem até uma história aí no jogo. Você precisa salvar um exército de abelhas, que você encontra uma por uma no final de cada fase, totalizando 48 abelhas. E aí você pode ir para a última fase e tentar matar o chefe com essas abelhas. Lembrando que você não precisa ter todas elas. Você pode passar por fase e ir lá tentar, porque a última fase está aberta aqui. Dane-se a história, o importante é toda essa jogatina, o level design, as piadas, os NPCs, o mundo todo. E as músicas? Muita coisa aqui é feita pelo David Wise, o cara que fez as músicas originais do Donkey Kong Country. Então qualquer semelhança é mera nostalgia. Isso é muito Donkey Kong. Eu tô aqui, é aquele gif do padono com pinto duro, é mais ou menos isso que eu tô jogando. Yooka-Laylee and the Impossible Lair é um jogo desgraçadamente gostoso. Desgraçadamente, existe essa palavra? E se você curte jogos de plataforma, com uma jogabilidade responsiva, segredinhos e muitas horas de piadinha pra lá e pra cá, esse é o seu jogo. Pra mim, vai ser Game of the Year. Sério, é um dos melhores jogos que eu joguei no ano. Desculpa. Agora um recado. Ei, Rare, faz meu Battletoads, sapão, meu grau, cê bom, viu? Senão eu vou ter que te matar. E é isso aí, grita comigo, meu grau.